Estamos? Estamos presentes. Estamos no ar? Gente, isso acontece, tá? Acontece nas melhores famílias, né? Então, por que que não vai acontecer aqui no programa Forte por Ser Mulher? Me diga, se eu estou com áudio. Pessoal, fiquem tranquilos, pode falar comigo, pode falar alto. Eu estou com áudio ou não estou com áudio? Me respondam. Não estou? Eu estou sem áudio? Estamos com áudio agora? Vamos de galera hoje fazer esse programa, porque hoje nós temos uma mulher negra empoderadíssima. Uma mulher que eu vou ter o prazer de receber aqui conosco neste programa. Ela vai estar tratando sobre mitos e verdades do câncer de próstata. Um assunto que nós já vamos começar discutindo hoje, porque estamos nos penúltimos dias do mês de outubro, né? Onde é tratado outubro rosa, mas nós vamos começar já daqui falando sobre câncer de próstata. E eu chamo aqui para receber as nossas palmas, o nosso carinho e a nossa Patrícia, ela que é enfermeira, Patrícia Canuta. Vamos receber? Vamos tratar de um assunto muito sério? Entra, Patrícia! Pessoal, olha só que mulher linda. Patrícia, peraí, eu acho que eles me deixaram baixinha, mas eu não sou boba, não. E você tá aí altíssima, minha filha. E eu vou ficar baixinha, longe de mim tal coisa. É pra cá que eu tenho que vir para isso. Olha que mulher jovem, linda. Olha que negra linda. Olha se não é de nós termos orgulho. A Patrícia é graduada em enfermagem pela Faculdade Dom Pedro II. Especialista em oncologia e emergência pelo Centro Universitário Estácio. Enfermeira emergencista no Hospital Menandro de Farias. Pesquisadora do grupo de oncologia prática, desculpe, da UNEB. Eu vou repetir: pesquisadora do grupo de oncologia prática da UNEB. Agora me diga se esse programa não tem o prazer de receber uma mulher negra com este gabarito, uma mulher empoderada e que incentiva outras mulheres, que mostram que tem que sim se integrar, estudar para chegar aqui e em outros lugares, mostrando que nós negros temos sim capacidade para isso e muito mais. Eu quero mais uma vez uma salva de palmas para essa mulher. Porque ela é muito jovem, e eu fico muito feliz, e principalmente por ser uma mulher negra. Patrícia, pode aí, meu amor, o espaço é todo seu. Ah, gente, eu queria agradecer. Primeiro, obrigada pelo convite. A gente ainda está no mês de outubro, mas como a Irelda falou, a gente vai dar largada já falando sobre o Novembro Azul, que é um tema muito relevante também. Não é só o câncer de mama que é relevante, mas o câncer de próstata, a cada 40 minutos, quando a gente terminar de fazer esse programa, já vai ter um homem que faleceu por câncer de próstata. É mesmo, Patrícia? Eu queria de verdade agradecer o convite por a gente explorar um assunto que tem um tabu tão grande ainda para a sociedade, tão grande ainda para tantas famílias, e a gente ainda não sabe dizer por que tanto esse tabu, se é uma doença tão comum hoje, como qualquer outra doença, como qualquer outro tipo de câncer. A gente tem que desmistificar esses conceitos e abranger a toda a sociedade de um modo que a gente esclareça não só os homens, mas como também filhos, mulheres, a família inteira, para incentivar esse homem. Obrigada pelo convite. Olha, Patrícia, para mim, como eu já falei no início do programa, é uma honra, principalmente. Aí as pessoas podem falar assim: ui, Leuda, mas você está desprezando, porque você está fazendo um recorte a todo instante falando sobre a mulher negra. Sim, para mim é uma honra nós termos aqui uma mulher de um gabarito a essa altura. Então, sendo negra, para mim é uma honra. Eu trouxe a doutora Amélia há 15 dias atrás,
né? Hoje estou trazendo ela justamente porque é uma mulher que tem toda a capacidade. Desculpa, o pessoal tá olhando, brigando comigo. É porque eu fico me vendo aqui, pessoal. E assim, sabe? Como a gente fica se vendo, aí a gente fica olhando, mas eu vou olhar ali. Acabou a história. Eu não vou olhar mais aqui embaixo. Tá bom? É, estão até me ameaçando aqui de me tirar do ar. Mas, Patrícia, eu gostaria de ver um vídeo que vai estar aqui falando a respeito, tá? Novembro Azul é o mês mundial de combate ao câncer de próstata. O câncer de próstata, tipo mais comum entre os homens, é a causa de morte de 28,6% da população masculina que desenvolve neoplasias malignas. No Brasil, um homem morre a cada 38 minutos devido ao câncer de próstata, segundo os dados mais recentes do Instituto Nacional do Câncer. Histórico familiar da doença, como pai, irmão e tio, além da obesidade, são fatores que aumentam o risco de desenvolvimento do câncer. Um dado importante é que homens negros sofrem maior incidência desse tipo de câncer. Por isso, atenção! Na fase inicial, o câncer de próstata não apresenta sintomas. Quando alguns sinais começam a aparecer, cerca de 95% dos tumores já estão em fase avançada. Dificultando a cura. Na fase avançada, os sintomas são dor óssea, dores ao urinar, vontade de urinar com frequência, presença de sangue na urina e ou no sêmen. A única forma de garantir a cura do câncer de próstata é o diagnóstico precoce. Mesmo na ausência de sintomas, homens a partir dos 45 anos com fatores de risco ou 50 sem estes fatores devem ir ao urologista para conversar sobre o exame de toque retal, que permite a nós médicos avaliar alterações da glândula, como endurecimento e presença de nódulos suspeitos, e sobre o exame de sangue PSA. O cuidado com a sua saúde deve estar presente o ano inteiro. Por isso, homens, façam seus exames de prevenção. Não deixe sua saúde para depois. Homens. Muito boa a matéria, muito esclarecedora. Patrícia, no início da sua fala, você falou sobre um tabu que isso traz aos homens, essa resistência de estar a tempo hábil. Quando eu digo tempo hábil, é para se detectar esse problema e esse homem poder se cuidar e realmente ser curado. Então, o tabu é um aliado muito grande para as complicações no câncer de próstata, pelo que eu entendi na sua fala inicial, sim? Sim. Vamos lá. Eu enviei até uma imagem para a Débora, uma imagem, na verdade, um recorte do que é a próstata, para que a gente esclareça melhor as pessoas o porquê desse tabu. Quando a gente fala de um exame de toque retal, as pessoas associam, o homem vai ficar de quatro, no consultório, para outro homem. Então, assim, vamos tirar, na realidade, as falas. Eu vou tentar falar com uma linguagem bem mais clara, simples, que as pessoas, isso mesmo. Que a gente aproxima da sociedade de um modo como um todo. Então, assim, eu vou ficar de quatro, no consultório, e geralmente a maioria dos médicos que tratam de câncer de próstata são urologistas e são homens. Então, o homem, ele já não se vê nesse cenário, principalmente depois de uma determinada idade. Eu não quero dizer que o câncer de próstata é uma doença de idosos, porque não é, entendeu? É uma doença que acomete, geralmente, homens acima de 50 anos, mas hoje a gente já sabe que tem homens de 40 anos no Brasil e no mundo inteiro que tem câncer de próstata. Então, assim, o que é a próstata? Onde fica localizada a próstata? Por que esse tabu? A próstata é um órgão que ela tem a finalidade de produzir e armazenar o sêmen, que vai ser conduzido até a uretra. E quando vai se fazer exame de próstata, o único caminho do toque retal, infelizmente, é pelo ânus, não tem outro caminho. Só os homens possuem próstata e só os homens são submetidos a esse tipo de exame. Não tem outra via de a gente apalpar a próstata se não seja um exame de toque retal. Então, assim, o que é aonde está localizada a próstata? No final da bexiga, no final do intestino grosso. Terminou a porção do intestino grosso, abaixo da bexiga, a gente tem a localização da próstata, que tem um formato mais ou menos de uma maçã, né? E ela, ao ser enrijecida,
A textura normal da próstata, os urologistas costumam dizer que é a textura da ponta do nosso nariz. A gente toca sim, na ponta do nosso essa nariz, coisa assim, com flexível. Flexível, fibrosa. Quando ela assume essa textura, então a gente tem uma anormalidade. E quais são as doenças da próstata? A gente tem hoje três doenças que são a prostatite. A prostatite. Que é a inflamação da próstata. Gente, estou falando baixo, se eu estiver falando baixo, por favor. Pode. Isso, pode aumentar. Que olha que eu falo alto, eu já acho que eu falo alto. Pode aumentar e falar no seu tom que você fala mesmo. Então, assim, quais são as doenças da próstata? A próstata, a gente tem a prostatite, que é uma inflamação da próstata, como fosse uma inflamação da garganta. A gente tem a garganta, a gente geralmente quando está com a garganta inflamada, a gente diz que a gente está com amigdalite. Sim. A próstata é a mesma coisa, a gente tem a prostatite, a gente tem uma hiperplasia benigna da próstata e a gente tem o tão famoso câncer de próstata. Não são só essas três doenças que acometem geralmente a próstata. Só que o câncer de próstata ele tem um diferencial. No início, como o Vidal mostrou aqui, ele não tem sintomas. Porque esse tumor, ele pode crescer na periferia da próstata. Ele pode estar crescendo na lateral, na periferia da próstata e não no centro. Então, o homem e tem uma diferença para se curar essa questão dele estar se desenvolvendo na periferia, como você... essa questão da periferia, é uma coisa central, global? Ou o que é que diferencia essa central dessa do centro, dele crescer na central para crescer no centro. Quando o câncer de próstata ele começa a se desenvolver na periferia, ou seja, que é nas bordas da próstata, o homem geralmente ele não vai sentir sintomas, ele não vai sentir um incômodo. É diferente de uma prostatite. Sim. Ele vai logo procurar o médico porque ele vai estar com dificuldade de urinar, com dificuldade de urinação. Ele vai estar apresentando polaciúria, que é você levantar repetidas vezes. Para ir até o banheiro, o homem ele vai sentir aquela sensação de bexiga ainda cheia. É você ir ao banheiro, urinar, mas a bexiga ainda está cheia. Então ele sente essa sensação de que ele não fez xixi realmente. Outro sintoma que a prostatite ou a hiperplasia benigna apresenta logo é essa questão de a dor, né? Às vezes o homem sente dor. Ao urinar, ele sente o jato da urina, ele não sai aquele jato completo, ele sai aquele jato fino. Então, essas são as causas que o homem vai se direcionar ao urologista. E quando o homem, o câncer de próstata, ele não apresenta isso no início, geralmente o câncer de próstata já está avançado. Quando o homem vem descobrir o diagnóstico, a gente já está num estágio que geralmente, como eu estava dizendo, o INCA acabou de divulgar esse mês que no Brasil, em 2020, até novembro, nós tivemos 60 mil casos de câncer diagnosticados esse ano. E 15 mil mortes, a gente está em novembro ainda, esses dados são do INCA, que é o site nacional do Instituto do Câncer. Então, assim, são dados atuais, que até o mês de outubro, a gente teve 60 mil casos de câncer diagnosticados e mortes, 15 mil. Então, como eu estava falando no início, ao final desse programa, a gente já vai ter um óbito por conta de câncer de próstata. A coisa é séria. Você que entrou agora e está assistindo o programa Forte por Ser Mulher, tem a honra hoje de estar aqui com a Patrícia Canuta, ela que é enfermeira, está tratando aqui sobre câncer de próstata. E é preciso que haja um interesse da parte das mulheres. O que foi? Desculpa, gente, eu só estou me olhando aqui embaixo. Hoje eu estou demais. É preciso que haja um interesse de toda a família dentro de um tema como esse para orientar este homem que tem a dificuldade justamente por este exame trazer um tabu, né? Para que os homens se dirigirem até um consultório médico e fazer o exame. Então, as mulheres, por favor, auxiliem seus maridos, seus filhos, cunhado, enfim, quem você puder alcançar dentro dessa questão, porque aí nós estaremos ali tratando um problema, se já houver a princípio, e também impedindo, não é? Porque quando o homem vai ao médico, quando ele se cuida, todos nós, não só o homem como a mulher, tem aí uma chance,
na maioria dos casos, 99% de cura. Diferente quando o problema já está avançado. E no decorrer aqui, Patrícia, eu vou falar com você de um homem que eu encontrei uma certa vez e que, o que ele falou que não iria se tratar, e eu vou te falar o porquê. Mas vamos lá. Eu preciso atender aqui, respondendo as perguntas das pessoas. Boa tarde para a vereadora mais estourada de Salvador. Sou do interior de Maracás. E não perco o seu programa. Em salve também, um salve também para a enfermeira Patrícia Canuta. Eu gostaria de saber, na grande maioria da doença, já foi descoberto que uma dieta rica em gordura saturada pode aumentar a incidência de câncer, no caso da próstata. Isso também é válido? Bom, respondendo sua pergunta... Érica de Maracás. Respondendo sua pergunta, Érica, toda dieta rica em gordura, que a gente acha que a gente está se fartando de bacon, de churrasco, é prejudicial à saúde, em excesso. Não só para câncer de próstata, mas para qualquer outro tipo de doença. Colesterol, hipertensão. As pessoas são hipertensas hoje, a maioria são hipertensas não por hereditariedade, mas sim por ter adquirido isso nos seus hábitos alimentares do dia a dia. Então, assim, esse é um fator de risco, que é um fator de risco que eu gosto de dizer que é modificável. Que a gente tem fatores de riscos que não são modificáveis. Até aquilo que depende de genética e outra coisa, né? E a gente tem fatores de riscos que são modificáveis. Então, assim, a dieta é um fator de risco modificável, bem como a atividade física. São duas coisas que estão alinhadas hoje, não só para câncer de mama, de próstata, mas para qualquer outro tipo de doença. Dieta e atividade física, o sedentarismo, a gente já sabe que a pessoa que está acima do peso é prejudicial, principalmente acima da terceira idade. Então, você ser um idoso, obeso, você ser um homem de 50 anos que ainda é jovem, obeso, é óbvio que ele está contribuindo, de fato, para a desenvoltura desse câncer. Vamos lá, porque está chegando muita pergunta, tá, Patrícia? Comentários, e senão eles brigam comigo. Eu vou colocar aqui as perguntas. Jefferson de Oliveira, além do toque, tem outro método para prevenir o câncer de próstata? Ela começou iniciando, falando sobre isso, mas ela vai responder a sua pergunta, apesar de que ela iniciou o programa falando sobre isso, tá? Jefferson Oliveira. Jefferson, vamos lá. O exame de toque, ele não é... Eu não gosto de usar a palavra prevenção do câncer de próstata. Eu gosto de usar a palavra diagnóstico do câncer de próstata. Quanto mais cedo você descobre o câncer, mais rápido você tem uma chance de cura, você tem uma diversidade de tratamentos que podem ser utilizados. Mas assim, você quer, sendo clara na sua resposta, não é o toque retal que vai prevenir o câncer de próstata. O toque retal associado a outros exames clínicos, que a gente tem o PSA, exames laboratoriais, vão fechar um diagnóstico de uma alteração na próstata. Um auxilia o outro, pelo que eu entendi. Exatamente. Porque se for feito o PSA, o PSA sozinho não consegue dar o diagnóstico. Bem como o toque retal sozinho também não consegue fechar um diagnóstico. Principalmente que tem essa questão de benigno e maligno. Exatamente. Então, geralmente, porque assim, você pode ter uma hiperplasia prostática que foi diagnosticada no toque retal e não ser um câncer, entendi. Então, é só o aumento da próstata. Que, quando você vai fazer o PSA tá normal. O que é o PSA? Ah. Só esclarecendo assim, abrindo uma aspa, o que é o PSA? O PSA, gente, é uma substância que somente a próstata produz, que é um antígeno prostático, entendeu? Só a próstata produz essa substância. E ela é liberada na corrente sanguínea quando o homem está com alteração. Geralmente, a dosagem é de 4 nanogramas por mililitro. Então, o homem pode estar com a dosagem elevada do PSA e não estar com câncer de próstata. Então, um exame isolado não dá o diagnóstico do outro.
Mas assim, é fundamental que anualmente homens acima de 50 anos realizem os dois exames. Porque isso é que é a prevenção. E, exatamente. Então não existe, como eu dizer, é diagnóstico antecipado. Antecipado. Agora, Patrícia, eu sempre tive uma indagação em relação a esse tipo de câncer. Eu vou te explicar por quê. Porque muito mais nova, adolescente, eu ouvi a conversa de mulheres mais velhas, tá? Falando que homens que são muito envolvidos com a sexualidade sem prevenção, homens que não se previnem, que eles têm uma tendência a ter um câncer de próstata por não se prevenirem, tipo, doenças sexualmente transmissíveis e que em uma relação desprotegida, ele adquiriu, e que se isso não cuidado, a tendência é esse homem lá no futuro ter doença sexualmente transmissível. E eu gostaria, agora a pergunta é minha, eu vou continuar com a pergunta das pessoas, mas eu gostaria que você esclarecesse se isso é mito ou se isso é verdade. Não, isso é verdade, isso não é mito. A gente, como eu falei, né, o tabu relacionado ao câncer de próstata é porque mexe com a sexualidade do homem. O homem não gosta, a maioria dos homens não gostam de ser submetidos a isso. Toda relação desprotegida, principalmente hoje no universo que a gente tem de homossexualidade, que é muito alto, e o homem, por ter relações desprotegidas, pode contrair, como eu disse, prostatite, que é uma inflamação na próstata. Essa inflamação não cuidada, ok, pode gerar, sim, um câncer de próstata. Porque ele não cuidou, ele negligenciou, ele está sentindo os sintomas, mas ele não quer ir ao médico, ele vai enrolando, e quando você tende a conseguir dar o diagnóstico daquilo, já é tarde. Então, relações desprotegidas, coliformes fecais vão ser absorvidos pela uretra do homem e vão ser direcionados, obviamente, para o saco escrotal, que é onde está armazenada a próstata. Então, é óbvio que o correto é usar sempre preservativo nessas relações. Principalmente, como eu dizia, os coliformes fecais, eles vêm, gente, e fezes. Querendo ou não, pode ser, é um tabu realmente falar, as pessoas têm vergonha de falar sobre esse assunto, mas fezes contém bactérias, se não acontece, nosso corpo não é eliminado. Não é eliminado. Olha quanto, olha a importância, atenção, os homens que estão assistindo esse programa, atenção aos filhos adolescentes que estão assistindo esse programa, porque isso aqui é uma prevenção para que você se previna, porque a informação transforma. A informação muda tudo e você está tendo, nesse momento, informação de qualidade. Então, você, adolescente, você, por favor, preste atenção para que você não venha praticar, tá? Você não venha praticar as coisas errôneas de maneira que lhe traga um transtorno muito cruel mais tarde. E esse transtorno é estendido a toda a família. Atenção, homens, adultos, pai de família. Por favor, prestem atenção nessas informações. Atenção, mulher. Atenção, filha. E por falar em filha, eu estou com uma pergunta aqui, que inclusive também faz parte da minha curiosidade. Eu gostaria de fazer essa pergunta, mas aqui, uma das nossas amigas que assiste o programa fez a pergunta. Então, eu não vou tirar o direito dela. É a Késsia Sandrini. Ela pergunta o seguinte. Boa tarde, Patrícia. Por que o câncer... Por que o câncer negros tem tendência a ter câncer de próstata, ou isso é um mito? Na matéria, inclusive, tratou sobre isso, né? Mas eu vou deixar que você esclareça com propriedade, como você fez aqui com o nosso amigo Jefferson, né? Que você é que tem capacidade para falar do assunto. Késsia, assim, já foi feito um estudo que a raça negra, ela tem uma predisposição para poder, para câncer de próstata. Assim também como de mama? Assim também como de mama e outros cânceres que a gente tem. Sim. A raça negra, ela tem, a gente tem um... Isso é questão de gene. Então, eu vou até já abranger um pouco mais, que às vezes a pessoa fala assim, todo câncer é genético? Aí eu fiquei, durante um tempo, quando eu estava fazendo a especialização em oncologia, né? Essa era uma pergunta bem batida para vários cânceres.
todo câncer é genético. Porque o que aconteceu? É uma alteração no gene. Aquela célula, ela já é modificada. Então, a célula... Tipo uma célula defeituosa. Exatamente. As células, elas nascem, crescem e morrem. Elas morrem por apoptose, por fagocitose. Por que apoptose? Aquela célula é consumida. Pronto, aquela célula ela é comida, ela é consumida e morreu a célula. Quando essa célula não morre, ela vai gerar outras células, que são células defeituosas. Então, são células que vão se proliferar e daí vem a célula, e daí vem o câncer, né? Ou a gente está tendo um crescimento tumoral, um crescimento de células anormal. Elas se agrupam, é isso? Isso, desordenado. Desordenado. É um crescimento desordenado dessas células. Então, assim, já foi feito um estudo de que homens da raça negra, eles já têm esse gene, eles já têm essa célula neles, que essa é predisposição. Isso, essa predisposição. Então, não é um mito, é verdade mesmo. Bom, tá aí. Patrícia, eu não vou entrar, porque o nosso assunto hoje é câncer de próstata, mas eu gostaria de discutir depois, numa outra vinda sua aqui, sobre essa questão da raça negra, né? Essa predisposição, porque, por exemplo, várias doenças, por exemplo, falam que a hipertensão tem uma tendência para a raça negra, para os negros. É, aquela doença, a anemia falciforme, é uma doença que acomete o negro. E aí a gente está falando não só para câncer de próstata, como eu disse, mas para outras doenças. Outras doenças. É, esse estudo já foi feito. A gente, desde 1987, que há estudos, os Estados Unidos que investigam muito, porque eles são países que têm um quantitativo de negro pequeno. Então, assim, como a raça negra veio invadindo a América do Norte, eles começaram a investigar que algumas doenças estavam chegando para a população deles. E por que isso? Porque os negros têm essa predisposição. Então, assim, desde 1987, que há estudos que comprovam isso. O câncer de próstata não é diferente. Como eu disse, a gente tem fatores que são modificáveis e a gente tem fatores que não são modificáveis. É, hereditariedade, genética, exposição a benzeno. A gente vê que, se você prestar atenção, os frentistas de posto de gasolina, eles só trabalham 6 horas. Por quê? Eles estão expostos a aminas aromáticas, que no caso é um agente tóxico, que é o benzeno, né? E que esse agente, ele transforma... Patrícia, só um momento, atenção, por favor. Eu gostaria que as mulheres, que os homens prestassem atenção nessa explicação. Eu estou aqui com a Patrícia Canuta, ela que é enfermeira, tá? Especialista em oncologia. Então, por favor, fala sobre isso aí, as pessoas que trabalham, os homens que trabalham, os frentistas. Frentistas, petroleiros, homens que trabalham em indústrias, petroquímicas, todas essas pessoas que trabalham com agentes tóxicos, arsênio. Então, assim, são substâncias que fazem a transformação, elas são indutoras da transformação da célula, do gene, e que podem, já comprovado, 65% dos casos de homens que trabalham, que têm esse tipo de trabalho, estão expostos a isso, desenvolvem câncer de próstata, porque essas substâncias, elas transformam a célula, elas modificam o gene da célula. Então, é super importante esposas que têm seus maridos que trabalham nessas áreas, filhos que têm seus pais que trabalham nessas áreas, já estarem induzirem essas pessoas a procurar um urologista uma vez por ano para poder estar fazendo acompanhamento. Porque, como eu digo, diagnóstico precoce é que é prevenção. Prevenção não é o homem não estar sentindo nada, achar que está tudo bem. Essa coisa de Dom Juan, muito forte. Isso não é prevenção. Desprezar, na verdade. É por isso que eu digo, é um assunto que envolve toda a família. Filhos, esposas, maridos. Se você tem um marido que trabalha em posto de gasolina, que é frentista, que trabalha em empresas, indústrias, petroquímica, que lidar com arsênio, está exposto e sujeito a esses agentes tóxicos, é importante que ele... faça o acompanhamento anualmente. Então, é justamente por isso que a carga horária é reduzida em apenas 6 horas. Em apenas 6 horas, não. Quando eu falo apenas, parece até uma coisa irrisória. Mas não é. É reduzida para 6 horas. E isso já no afã de que essas pessoas, elas já... Realmente, não é apenas 6 horas. Porque só quem está ali 6 horas sabe
tudo que está sentindo por estar sentindo aquele cheiro. Você vê que a gente para pra abastecer. Eu passo mal. A gente não suporta ficar ali 10, 15 minutos abastecendo o carro. Agora imagina a pessoa estar o dia inteiro lidando com aqueles cheiros. Então, aminas aromáticas geralmente causam modificação no gene. Tá, ok. Olha, as perguntas que estão sendo feitas são perguntas muito inteligentes. A gente teve aí a pergunta do Jefferson, a pergunta da Késsia. E nós estamos aqui agora com Sara da Boca do Rio. Parabéns, minha vereadora, pelo tema. Novembro está chegando e, infelizmente, alguns homens só procurou um médico esse mês. E tem casos que o estágio está avançado. Isso aqui é uma fala dela. Minha pergunta. Todo paciente que opera a próstata acaba com algum grau de impotência ou de incontinência urinária? Muito importante a pergunta dela. Sua pergunta é, Sara. Sara, a gente não pode fadar esse homem, dar um diagnóstico final para esse homem de que ele vai ter incontinência urinária. Cada caso é um caso. É por isso que eu digo, dependendo do estágio que esse câncer foi diagnosticado, nem sempre vai ser necessário fazer uma cirurgia retirada total da próstata. Às vezes o urologista ele consegue dar uma sobrevida a esse paciente de 10, 15 até 20 anos. Então, se ele descobre o câncer com 50 anos, em estágio inicial, e o acompanhamento com o urologista e a equipe de oncologia consegue dar uma sobrevida, consegue fazer diversos tratamentos, porque assim, o tratamento vai depender do BIHARDS. BIHARDS, que eu quero dizer, é o estágio que esse câncer se encontra. Ele pode estar em estágio 3, 4, 5, 6. Então, assim, vai depender bastante. A começar, o estágio 3 já é um estágio avançado? Não, ainda não é um estágio avançado. Geralmente a gente considera BIHARDS 6, sei, que é o estágio de câncer diagnosticado. Então, assim, nem sempre a sua pergunta foi: todo homem que opera a próstata vai acabar com um grau de. Não. Então, assim, operou a próstata não significa que ele está impotente, que esse homem está impotente. É como uma pergunta que eu recebi essa semana no direct, fazendo já esse mitos e verdades. Todo homem, o homem que faz vasectomia, tem suscetibilidade para câncer de próstata? Mito total, isso não existe. Ah, tá. Então não tem, isso é mito. Não tem correlação. Isso é porque as pessoas acham que é pouco o problema, e aí elas resolvem criar coisas para piorar a situação. A gente dá um diagnóstico à pessoa que, é porque você, imagina, um homem recebe diagnóstico que ele não vai ter mais ereção, você tá dando um diagnóstico de morte. É verdade. É verdade. Você está dando diagnóstico de morte. É como uma mulher que quer ter filho, ela teve câncer de mama. Você vai dizer que a quimioterapia vai afetar a fertilidade dela? Olha, ela, gente, sempre... os homens que estão aqui no estúdio, vocês acreditam? Gente, eu não acredito, não estou ouvindo. Afetou o psicológico aqui do câmera. Ele saiu daqui agora segurando as pernas. Gente, o que é isso? Quando se fala em perder a potência, né? A ereção sexual. Pelo amor de Deus, a gente não está aqui assombrando. Ela está aqui esclarecendo que isso não acontece em sua maioria. Por favor, homens, tenham calma, porque aqui no estúdio aqui já saiu um aqui segurando as pernas. Por Deus, saiu segurando as pernas e andando aqui agachado, desesperado. Não vai acontecer isso. Fique tranquilo, se previna, faça o seu trabalho, faça o seu exame, a sua parte, e tudo vai estar dando certo para você. Você vai morrer de velhice. Porque isso aí também não vai ter como impedir, né? Não ficar velho e morrer. Mas olha, eu tô com as mãos aqui cheias de perguntas aqui para vocês verem, ó. Isso tudo aqui é pergunta. Aqui em cima, continua. Isso aqui tudo, olha só. Aqui, olha aqui. Tudo isso aqui é pergunta para essa menina. Pega aqui para não esquecer nenhuma. Isso aqui é pergunta, então deixa eu tocar o barco. Eu estou com uma pergunta aqui, um comentário que eu ia até fazer sobre o Eric Sampaio da Mata Escura. Eric, a Patrícia, ela respondeu a sua pergunta que você fez sobre a questão dos homens negros serem maior acometida, né, essa raça. Mas você fez um comentário aqui que eu só vou ler, porque o comentário que você fez é muito inteligente. Mas ela já respondeu a sua pergunta, tá?
Parabéns, vereadora, pelo tema. Na verdade, por nossa cultura ser machista. Eu estou lendo porque é um homem que está dizendo isso. Não sou eu, enquanto apresentadora do programa Forte por Ser Mulher. E nem a enfermeira. Quem está falando da cultura machista? Quem falou foi você. E parabéns pelo seu reconhecimento, porque isso é um fato. Parabéns, vereadora, pelo tema. Na verdade, por nossa cultura ser machista, ainda é um tabu muitos homens fazer a prevenção do câncer de próstata. Eu sou negro e quero saber se há uma maior incidência do câncer de próstata em homens negros. Ela deixou bem claro aqui que é sim, isso por pesquisa, comprovadas que há sim, tá? Então, ela já respondeu sua pergunta, mas eu quis ler, porque você foi muito feliz na sua colocação. Essa cultura machista... É pelo toque retal, que eu estava falando no início. O exame, gente, ele só dura 7 segundos. É? Então... Para nós mulheres é muito mais complicado, né? Nem se doloroso. Compara. Eu não quero nem se compara quando a gente vai fazer um Papanicolau, quando a gente vai fazer um preventivo do exame de próstata, porque são 7 segundos. Geralmente o lojista está usando luva, está usando um gel lubrificador, então é coisa tão rápido, é indolor. Então, tá vendo? Eu não sei por que esse tabu e essa resistência tão grande dos homens em fazer, mas é porque a área erógena são áreas que mexem realmente com a masculinidade da pessoa e tem essa resistência, infelizmente. Mas é uma coisa que a gente precisa combater, porque esse homem não vai deixar de ser homem ou vai diminuir a sua masculinidade quando o médico tocar ali no ânus e fazer o exame. Eu sempre digo, falta um programa de políticas públicas que vem abordar esse assunto, como está sendo o câncer de mama agora. Não só em outubro, mas o ano inteiro. Tá aí. Eu vou fazer um projeto. Eu vou criar um projeto sobre isso aqui. Que tenha a mesma intensidade que tem o Outubro Rosa, que trabalha no afã de auxiliar essas mulheres. Nós sabemos que o período não é tão somente o Outubro Rosa, mas que tenha também um trabalho intensificado no mês de novembro. Novembro azul. Porque, né, hoje a gente já tem uma cor para cada doença, né? A gente já tem o Setembro Amarelo, a gente tem o Outubro Rosa, Novembro Azul. Então, assim, já existe uma cor para cada doença, esse substituído de novembro para cá. Gente, olha para quem chega aqui. É muita coisa. Deixa eu ler essa pergunta aqui. É muito importante. Elionay de Pau da Lima. Beijo para você, Elionay. Olha a sua pergunta dela. Boa tarde. Gostaria de perguntar quais os sintomas psicológicos que o CEAR de mama pode desenvolver na mulher ou no homem que desenvolve a doença. Porque percebo que a rejeição e não aceitação da doença é muito comum. Seria um sintoma? Beijo, Zireu, e toda a sua equipe, Forte por Ser Mulher. Olha, Patrícia, ela está falando da Elionay, dos efeitos psicológicos na pessoa com câncer. Ela aí fala de mama e estende também para o de próstata. Elionay, no momento que o indivíduo recebe a notícia que ele está com câncer, automaticamente o ideal é que esse indivíduo já seja direcionado para um acompanhamento psicológico. Porque é uma doença que vai mexer com toda a vida da pessoa. Tudo que você... É como você perguntar assim para uma pessoa que está com câncer de próstata, com câncer de mama. O que você faz hoje, depois do diagnóstico, que você fazia antes? Então a pessoa vai olhar para você e vai dizer assim, eu não consigo fazer nada. Porque a pessoa só consegue pensar que ela está fadada a procedimentos que podem dar certo e que podem não dar. Então, o psicólogo ele vai trabalhar da melhor maneira possível para que a pessoa tenha um prognóstico positivo. Porque se o paciente ele se entrega, é óbvio que a quimioterapia pode ser a melhor, mas o psicológico dele pode abalar tanto ele e ele ir a óbito, mais por depressão do que pela própria doença. E a gente sabe que depressão hoje é uma doença do século, século XXI, já tem 2 séculos já falando sobre isso, mas agora gravou mais ainda. Então, assim, os efeitos psicológicos do diagnóstico do câncer de próstata,
e do câncer de mama são inúmeros. É a perda de cabelo. Quando a gente fala de cabelo, gente, quando a pessoa está com câncer, ela não perde só o cabelo da cabeça, não. Ela perde os pelos do braço, ela perde a sobrancelha, são náuseas, são vômitos, são diversos sintomas que a quimioterapia traz. Então, tudo isso vai ser modificado. Então, é óbvio, todo paciente que foi diagnosticado com câncer de mama, com câncer de próstata, seja lá qual seja o câncer, ele precisa de acompanhamento. Qual seja o grau, porque às vezes é um câncer que está iniciando, tem mas tudo para resolver, mas a doença propriamente dita, o impacto. Mas mexeu. E aí a gente precisa realmente encaminhar para um psicólogo. Nós estamos com o áudio tudo normal? Tá bom. Eu quero me ver aqui. Eu gosto de ficar me vendo aqui. Olha, eu gosto de ficar me vendo aqui. Eu não estou me vendo. Olha, tem uma pergunta aqui importante, viu, Patrícia? Não sei se preocupante. É Luciana Santos. Ela fala para você diretamente. Patrícia, me tire outra dúvida. O meu marido, às vezes, quando ele vai evacuar, as fezes sangra. Por quê? Ela está querendo. Luciana, o câncer de próstata, ele não tem uma correlação com sangue nas fezes. Mas assim, é necessário avaliar. O seu marido, ele tem prisão de ventre, ele faz uma dieta consumida com fibras, ele faz atividade física, ele tem uma ingestão de água adequada durante o dia, ele faz o consumo de 2 litros de água que quase ninguém faz. Tem que verificar se ele não tem uma doença de cólon, uma doença retal. Ele pode estar evacuando por outros motivos que não necessariamente, que não tem correlação, como eu disse, com o câncer de próstata. Ele pode estar com alguma outra patologia vinculada ao reto. Pode ser uma hemorragia digestiva alta, pode ser uma hemorragia digestiva baixa. E tem que ver a coloração desse sangue, esse sangue é claro, esse sangue é escuro, como é esse sangue, a quantidade desse sangue que é eliminada nas fezes. Então, assim, pode ser uma outra patologia associada à doença do reto, cólon retal, mas não vinculada à próstata. Ok, muito esclarecedora, viu? Pergunta, Marcos Assunção, o câncer de próstata é mais comum em qual faixa etária? Marcos, como eu disse, o câncer de próstata ele é mais comum em homens acima de 50 anos. Mas aí falando sobre um outro fator de risco, eu estou gostando disso porque vocês estão trazendo perguntas que a gente vai e volta em vários fatores de risco. Eu tenho um pai, o homem tem um pai, ou tem um irmão, que são parentes próximos de primeiro grau, e que tiveram câncer de próstata antes dos 50 anos. Esse indivíduo, ele é um indivíduo que tem forte predisposição genética a ter câncer de próstata antes dos 45 anos. Não está se dizendo que vai ter, mas tem esse risco. Ele tem predisposição, como dizer, tem predisposição genética. É importante que ele consiga fazer o screening, que a gente chama de rastreamento, antes dos 50 anos, que é a idade preconizada pelo Ministério da Saúde hoje. No Brasil, os homens fazem exame de toque retal e PSA a partir dos 50 anos, 45, 50 anos. Mas se esse homem tem um pai ou tem um irmão que são parentes de primeiro grau, que já tiveram câncer de próstata antes de 60, 50 anos de idade, é importante que ele comece a fazer o screening, que é o rastreamento, antes desse período. Porque tipo os 40, né? Isso, com 40 anos ele já pode começar a fazer, porque ele faz parte do grupo de risco. Então, assim, a faixa etária é realmente a partir de 50 anos. Mas, como eu disse, dentro dos fatores de risco, a gente tem esse grupo, que são parentes de primeiro grau, que pode ser realmente um fator bem significativo. Ok, eu estou aqui com a Patrícia Canuta, ela que é enfermeira, ela que tem uma formação em oncologia e está aqui já, praticamente no início de novembro, né? Nós já estamos tratando sobre um tipo de câncer que é muito comum. E nós já estamos aqui auxiliando a população com esses esclarecimentos para que esse homem venha se cuidar, para que essa família venha ter a informação de qualidade e que venha ajudar esse parente, seja pai, irmão, seja lá quem for, um amigo, né? Então, nós estamos hoje aqui já tratando da doença que é tratada, né, divulgada no Novembro Azul,
Então nós já estamos, a partir de hoje, tratando sobre esse assunto. Você tem aqui o Caetano, do bairro de São Cristóvão. A pergunta dele é uma pergunta muito importante. Ele diz o seguinte: boa tarde, vereadora. Amei todas essas informações sobre o câncer de próstata. Ele está se referindo ao início do programa. Seu programa é enriquecedor. Minha pergunta: meu primo está obeso, muito acima do peso. Ele foi diagnosticado com colesterol alto e tem câncer de próstata. Estamos desesperados, o que fazer? Como é o nome dele? É Caetano, do bairro de São Cristóvão. É, Caetano, o seu primo, ele já recebeu o diagnóstico, né? Então, por receber o diagnóstico, ele já certamente está sendo acompanhado por uma equipe de urologistas, que está fazendo com ele uma melhora prognóstica dos sintomas. Porque, falando de sinais e sintomas que a gente não abordou durante essa conversa, é importante saber: ele está com dificuldade de urinar, tem sangue na urina, tem diminuição do jato da urina, ele está tendo essa necessidade de urinar várias vezes, ele está com essa sensação de bexiga cheia ainda. Tem que ver se esse câncer já tem metástase, que é a proliferação dessas células para uma outra área. Geralmente, o câncer de próstata, ele migra para os ossos. Então, o paciente, ele começa a sentir dor óssea, né? Então, assim, tem que ver qual estágio que esse câncer se encontra. A equipe de urologia, com certeza, deve estar fazendo o melhor no diagnóstico, na questão do tratamento, da terapêutica que vai ser tratada com ele. E ver o que pode fazer para amenizar esses sintomas. Qual o prognóstico que os médicos passaram? Tudo isso é importante dentro desse quadro. Mas o melhor a fazer agora é, tipo, unir a família, tentar acalmar o paciente, tentar acalmar ele como indivíduo, como homem, informar para ele que não é o final da vida, que tudo vai ser trabalhado da melhor maneira possível e que não é o fim. Não é um diagnóstico de morte. A gente não pode fadar uma pessoa com câncer de próstata a óbito. Olha, que pergunta bem importante aqui, viu? Da Marlene Paiva. Olha só a pergunta dela. Faltam apenas 7 minutos. Mas como que falta 7 minutos? A gente tem bem muita coisa para falar aqui ainda. Olha aqui, olha. A Marlene Paiva. Eu achei a pergunta dela muito importante. Pessoal, eu não estou escolhendo perguntas, não. É porque muitas perguntas foram feitas no início do programa. Aí tem perguntas que são repetidas. Aí eu vou separando. Mas essa pergunta aqui é de suma importância. Olha só a pergunta que a Marlene Paiva fez. Ela fala o seguinte: doutora, uma mulher na família tem câncer de mama. É possível que o homem da mesma família venha a ter câncer de próstata? Olha que pergunta inteligente. Porque são dois cânceres diferentes. Marlene, câncer de mama e câncer de próstata, a gente fala muito da questão do grau de parentesco. A gente não, uma mulher da mesma família, mas qual o grau de parentesco dessa família? A mulher e o homem são irmãos? São filhos do mesmo pai, da mesma mãe? Então, assim, o grau de parentesco é que influencia na hereditariedade desse câncer. A minha tia teve câncer, significa que eu vou ter câncer porque a minha tia teve câncer. Não tem uma correlação, não tem um estudo científico que comprove que pessoas da mesma família, sem ser parentes de primeiro grau, eu sempre digo isso, porque a correlação dos estudos estão baseados em parentes pai, mãe, filho, irmão, não tia, avó, tio. Então, assim, você precisa especificar isso. Se esse parentesco são irmãos, a mulher e o homem são irmãos, são filhos do mesmo pai, porque qual se for, filho? Tem uma predisposição. Isso, tem uma predisposição, mas se não for, não há correlação. Ok. Vamos ler alguns comentários aqui. Boa tarde, vereadora. Seu programa é muito incentivador. Parabéns. A comunidade da Vila Rui Barbosa e as lideranças Delma e Ed estão ligadinhos. Elisane dos Santos, ótimo tema.
Cristina Menezes. A comunidade de São Rafael está ligadinha nesse programa maravilhoso. Abraço para você, viu? Luana, Elisane, Cristina, abraço para vocês. Abraço para Delma, abraço para o Ed, abraço para vocês e muito obrigada, tá, pessoal, pelo fortalecimento. Pelo fortalecimento da rede, porque esse programa tem a finalidade de fortalecer a rede, incentivando as pessoas a se cuidarem melhor. Faltam apenas 3 minutos. Bom, o que é que eu posso fazer? Eles não deixam. Todo dia a mesma coisa. Olha aqui, ó. Nem saiu do montante. Eu não tenho culpa. Eu quero fazer, mas eles não deixam. Olha aqui, ó. Estão mandando a gente para casa. Olha aqui. Poxa, gente, desculpa. Olha aqui, ó. Eu vou ler a última pergunta, tá bom? Fran Reis. Meninas, boa tarde. Arroba Patrícia na família. Aqui tem, ah. Meninas, boa tarde. Aqui tem... Não, Patrícia na família. Quem tem histórico muito afetivo, tanto os homens e também nas mulheres. E eu me preocupo com meus filhos. Qual a idade para começar a fazer o acompanhamento? Pronto. Fran, a gente já falou isso aqui mais cedo. Se a família já tem um histórico alto... a família pode começar a fazer o rastreamento, que é o screen, a partir dos 40 anos. A gente não, a indicação é essa. Meu pai, meu irmão, teve câncer de próstata ou teve câncer de mama, antes da idade preconizada pelo Ministério da Saúde. Então, a gente começa esse rastreamento antes da idade prevista pelo Ministério da Saúde, porque você está autorizada, você está permitida a fazer esse rastreamento antes disso. Deixa eu ver aqui, rapidinho. Vereador Ireu da Silva, a doutora Patrícia, minha pergunta, já teve algum caso de câncer em homens jovens, digo, com idade de 30 a 40 anos? Eu tive que fazer essa pergunta, já, viu? Já, sim. A gente tem uma predisposição de câncer de próstata em países desenvolvidos, mais do que subdesenvolvidos. Então, o Brasil ainda está nesse quadro de país em desenvolvimento. Mas, assim, claro que sim, que já houve casos de câncer de próstata em homens de 40 anos. Adilson Bispo Bispo. Boa tarde, vereadora. Não perco os programas por nada. São muito bons. Parabéns pela iniciativa e os esclarecimentos que é passado. Excelente tema. Boa tarde, Railda. Raimunda, bom demais. Raimundo, bom demais. Raimundo Agripino. Gente, não briga comigo, não. Viu? Programa de excelente esclarecimento, Luciano Oliveira. Bruno Gomes, assunto importantíssimo. Cauane e Luísa, ótimo programa. Rosimeire Menezes, da comunidade de São Rafael, junto com Ireu da Silva. Antônio Cerqueira, grato por tratar desse assunto. Nossa vereadora, parabéns. Paulo Moreira, é isso mesmo? É muito importante esse trabalho, ajudando muitas pessoas sofridas. Parabéns, vereador Ireu da Silva. Que Deus te ilumine seu caminho e abençoe seu ministério nessa nova jornada. Amém, meu amigo. Boa tarde, vereadora. Seu programa é uma benção. A senhora está de parabéns. É muita coisa. Olha, gente, muito obrigada, viu? Eu queria ler Bianca Maquiadora. Não, Bianca Melquiades, não é isso, Clínica? Dona Ireuda, um forte abraço. Jesus abençoe a senhora como sempre. Cláudia Souza, essa é nossa vereadora, sempre cuidando de nós. Gente, olha quanta coisa. Olha aqui, ó. Vocês procuram Jorge Antônio. Tá brigar. Débora, Kaique, viu? Procure esse povo e matem eles, porque eu... Ó, pra aqui, ó. Ó, briguem com eles, porque eu queria fazer. Eu já fico já de bico, tá? Fico de bico, eles ficam aqui, botando, dando, sabe? Escrevendo. Beijo no coração de vocês, minha filha, se despeça desse público que confiou em você, assistiu, participou, viu? Outra coisa, ela continua, se tiver perguntas que não foram
feitas, muito sérias, a gente encaminha e ela responde. Dê suas redes sociais. Pronto, minha rede social é Patrícia Canuta, Enfermagem Nossa Vida. É uma rede social que trata sobre assuntos relevantes da saúde, câncer de mama, câncer de próstata, outros assuntos de emergência. Quem quiser tirar dúvida, pode enviar um direct para mim, eu respondo a todo mundo, a rede é aberta. Eu quero deixar com vocês um agradecimento pelo convite para falar sobre esse assunto. Ainda não é novembro, mas a gente já está realmente... Faltam dois dias para entrar o hoje tempo. É amanhã, né? Hoje é quanto? Hoje é 29. Hoje é 29. 30. É. Falta amanhã e depois. Então, assim, faltam dois dias para a gente entrar no mês de novembro. Eu queria passar essa consciência para a família, para a mulher, para o filho, para o homem, para todo mundo, que não existe prevenção do câncer de próstata. Existe diagnóstico precoce do câncer de próstata. E qual é a maneira melhor de fazer esse diagnóstico? Procurando seu urologista e fazendo seu rastreamento. Se você não fizer isso, você não vai ter como ter chances de sobrevida no início da doença. E outra coisa, como você falou, não é, Patrícia, no início, você tratou sobre obesidade, que é uma questão alimentação. Essa é a maneira da pessoa fazer a prevenção. São fatores modificáveis. São fatores modificáveis, como você colocou. Agora, depois de estar acometido, é a celeridade, é a responsabilidade de fazer o exame que vai, né, dar a essa pessoa como a condição disse, de sobrevivência. Quando a gente começou esse programa uma hora atrás, nesse período um homem já morreu por câncer de próstata. E isso por não se cuidar. Olha, eu quero falar que hoje eu tô achando meu cabelo lindo, tá? Achei meu cabelo maravilhoso e fiquei o tempo todo namorando o seu brinco. Lindo! Beijo no coração de vocês, eu quero te agradecer, Patrícia. Quero te agradecer, Patrícia. Eles estão falando aqui para mim fazer a chamada do Novembro Negro. Semana que vem, quinta-feira, eu vou estar aqui com a nossa amiga Ana Teles. Linda! Não é, Ana Teles? Empoderadíssima. Vocês vão ver. Ela esteve com a gente o ano passado e vai estar com a gente, abrindo aqui, na verdade, né, o novembro. Maravilhosa, linda, linda, linda. Patrícia, beijo no seu coração. Obrigada. Muito obrigada. Você é ótima. Fala a linguagem do povo. Esclareceu aqui. Me ajudou. Me ajudou. Porque eu saio daqui esclarecida. Né? E quando a gente sai esclarecida, a gente também pode ajudar uma pessoa falando sobre o assunto. Beijo no seu coração. Eu gostaria de ver essa cadeira porque ela está baixando e eu estou baixando, ficando baixinha, é uma coisa que eu não suporto, porque eu já nasci baixinha, então ficar baixinha no ar não fica muito legal, né? Beijo no coração de vocês.